Olá pessoal, eu Ângelo Guerreiro. Olha só que paisagem mais linda. Aqui é o Marcelo. Muito obrigado, Marcelo, gerente aqui da Praia Resort Três Lagoas. Em breve estará inaugurando esse lindo empreendimento, um resort para Três Lagoas, um atrativo a mais ao nosso turismo. Mas nós estamos aqui para convidar vocês. Véspera de Domingo de Ramos, sábado, dia 23, os proprietários das marinas estão aí patrocinando o desembarque e embarque para a Quarta Romaria Nossa Senhora dos Navegantes, aonde vai ser a saída às 14h30 aqui da Praia Resort. Também nós teremos a Marina Três Lagoas, próximo à ponte do Rio Sucuriú, também está patrocinando. A concentração vai ser em frente ao rancho do Ruvonei, ao meio do Rio Sucuriú, a saída às 15h30 e a chegada no rancho West Country, aproximadamente às 16h45, aonde vai fazer a simulação da retirada da imagem de Nossa Senhora Aparecida das águas do Rio Sucuriú. Às 17h, a benção de todas as embarcações e às 18h, a missa celebrada pelo Padre Rogério. Vocês é o nosso convidado especial. Sábado, dia 23, o Rio Sucuriú com a Quarta Romaria Nossa Senhora dos Navegantes. Gratidão a todos os empresários e a todos os participantes e ao Padre Rogério também. Um abraço, um tchê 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 e tchau, obrigado.